Muita coisa sobre minha vida mudou. Nós literalmente salvamos o mundo. Mas agora, o único trabalho que eu quero é ser pai. Scott Lang, você quer sair daqui. E eu preciso sair daqui. Me traga o que eu quero. E o que é? Você não pode confiar nele. Eu não me importo com quem esse cara seja. Eu já perdi muito tempo. Ele é um monstro que pensa ser Deus. Tudo que você chama de vida, pai! Eu vou queimar fora do tempo. Ele pegou a Cassie. Vamos detê-lo juntos. Você pensa que consegue me bater? Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Rated PG-13. In theaters February 17. Get tickets now.